diariodobrezê.com. Be tired of the waves that come and knock you off your feet. I'd long to see you on a day when you won't drown. The constant dragging and deceit, your hands been tied in there to greet a life that's bounded to a world that keeps on taking every day. Maybe you're tired of the strains, the lonely highs, the constant rains that seep right through you on. Rapaz, eu tô provando o verdadeiro café colombiano origem. É o café tinto, café negro que eles falam, né? Eu fiquei uma hora e meia descendo as montanhas, as lindas montanhas da Colômbia. Cara, não tem preço, cara. É muito show. É, eu vi o movimento. É uma cidade muito alegre, muito cheia de vida, de movimento, né? Eu parei numa panaderia. Os esquemas é você parar numa panaderia e comer o famoso boluene. Banuelo. Banuelo, sim. Cara, eu comi tanto boluene. Eu amo isso. Nossa, eu tenho que descobrir isso lá no Brasil, cara. Foi uma das coisas mais gostosas que eu já comi aqui. E o pão de queijo colombiano também, né? Muy bien. Pero que me gusta mucho más esse boluene. Banuelo. Banuelo, sim. Ave Maria, mano. É muito louco, cara. Isso é regionalidade, isso é cultura, isso é viver o mototurismo, né? Vamos lá. Tô com destino pra Parque Nacional do Café. Ihu, vambora. Swan.